mercado de comunicação visual ganha uma ótima novidade para o setor. A feira Future Print aqui nos pavilhões de exposições do Expo Center Norte. Essa edição 2023 tem muita novidade para você. Quer ver? Vem comigo! Nesta edição 2023 da Future Print, aqui nos pavilhões de exposições do Expo Center Norte, eu vou falar com o Juarez Júnior da Disc Print. Ele vai falar pra gente sobre as novidades e tudo que ele está trazendo para esta primeira edição da feira. Tudo bem, Juarez? Tudo bem, graças a Deus. Eu, Juarez Júnior, como diretor da empresa Disc Print, e com meu fabricante e parceiro Mimac, estamos trazendo algumas novidades. Primeiro, o sucesso de vendas aí, que é a linha solvente com CJV, JV300 e JV100, né? Na linha sublimática TS100, JV300 e TS330, e agora as novidades. Então trouxemos aí TX150, que é a impressora nossa de DTF, que é o sucesso hoje na feira, entendeu? E em breve está chegando aí para os clientes que trabalham com alta produção no segmento têxtil, a Tiger. Então é um equipamento com 550 metros quadrados hora. Equipamento mais rápido do Brasil. Eu estava vendo uma das suas máquinas aqui, ela já corta o adesivo, já passa o verniz UV, já faz tudo. Fala um pouquinho sobre essa máquina para mim. É, um dos segmentos mais fortes aí da tecnologia com a Mimac é a impressão UV, né? Então na linha de impressão UV, o segmento de rótulos, né? Nós temos um equipamento que é a UCJV300, que faz impressão em quatro cores, no CMYK, mais branco, faz verniz localizado, além disso faz o recorte automático. Então, para os clientes que trabalham no segmento de rótulo, é uma grande solução, sem sombra de dúvida. Isso daquele rótulo aluminizado, é isso? É, são diversas áreas, né? Desde o adesivo convencional, o material laminado, dourado também, com base dourado, com base bronze. Então, um equipamento bem versátil aí pro segmento. E também tem essa máquina que está atrás, a gente já está até vendida, que ela faz um autoadesivo, né? É um papel colante, é isso? É. Aqui é uma UJV100, é um equipamento com quatro cores mais branco, que faz a impressão com altíssima qualidade pro adesivo. E também com algumas outras soluções. Para o segmento, por exemplo, de linha de quadros, ela faz a impressão do canvas em altíssima resolução, para a linha de decoração também. Então, sem sombra de dúvida, uma grande solução. E agora para tecido, você tem uma máquina que imprime para tecido, tanto que a gente está levando, ó, nós imprimimos um material aqui, estamos levando lá para Tucano, na Tucano a gente vai imprimir o que está impresso aqui no papel, né? Então nós vamos passar para o tecido. Então, a Tucano é um grande parceiro, né? Então a Disc Print está sempre de braços abertos aí para os clientes e também com o parceiro, com o Edmar da Tucano. Vamos fazer a impressão aqui de uma arte que nos trouxeram. Temos uma solução aqui que é a TS100, que é uma impressão para o segmento, para quem está entrando na sublimação, né? Temos uma outra máquina para quem já está no mercado, que é a JV300, que é o sucesso do nosso de vendas, e um lançamento aqui, a TS330, para quem já tem produção. Então, um conjuntinho aí, que é a linha sublimática, mais as prensas e calandras do Edmar aí. Para eu começar nesse mercado, quanto que eu aproximadamente gastaria para abrir uma empresa de comunicação visual? Nós falamos aqui no início de dois mercados, que é a linha de comunicação visual e o têxtil. Na linha de comunicação visual, é um processo mais simples, como a CJV a gente está no mercado, preço promocional da Future Print aqui, por R$ 75 mil, a linha de comunicação visual, você já começa a fazer aí cerca de 90% dos trabalhos. No segmento têxtil, precisa de dois processos, que é o processo de impressão e o processo depois de transferência lá, junto com a Tucano, através de uma prensa ou calandra. Então vamos falar em uma prensa aí,
uma tecnologia nossa da Mimac na Future Print hoje está R$69.900 a máquina, mais uma prensa em média aí de 20 a 25 mil reais. Então, com menos de 100 mil, o cliente está bem satisfeito aí no segmento têxtil, fazendo camisa de futebol, fazendo abadá, moda praia, moda fit. O ramo têxtil, ele é gigante. Agora, para eu ter os seus produtos, como que eu faço? Um site, endereço para a gente colocar aqui embaixo, para quem quiser entrar em contato com você. Então, o nosso site é www.disqueprint.com.br, né? O contato nosso, nós temos 4 unidades no Brasil hoje, em Minas Gerais, é a nossa matriz, né? A primeira Disqueprint há 20 anos atrás, depois a segunda unidade no Mato Grosso do Sul, em Campo Grande, em Goiânia e aqui em São Paulo. Vou deixar o telefone meu, o celular aí, para ficar mais fácil. Então, DDD 31 99125-7425. Bom, eu estive aqui com o JJ da Disqueprint, aqui nessa Future Print, aqui nos pavilhões de exposições do Expo Center Norte. Eu sou Éder Triton, para a Build Show TV. E aí, gostou das novidades dessa edição da Future Print, edição 2023, aqui nos pavilhões de exposições do Expo Center Norte? Se gostou, ative o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos e não esqueça também de seguir a gente nas redes sociais. Eu sou Éder Triton, para a Build Show TV.